Olá, pessoal, tudo bem? De novo aqui no podcast MT Conectado. Fazia tempo que a gente não aparecia por aqui, né, Lucas? Sim, nossa, já fazia algumas semanas, hein? É, eu tava com saudade de estar aqui no nosso podcast preferido aqui, pra gente falar um pouco do que o governo do estado tá realizando e o que, que a população pode ter, entender melhor as prestações de serviço. E hoje, Lucas, o tema é habitação. O programa Ser Família Habitação, que é um programa que foi idealizado pela nossa primeira-dama, Virgínia Mendes. E a gente vai explicar um pouco, porque teve um decreto assinado, não é isso, Lucas? É, semana passada. Foi essa semana ou semana passada? Semana passada, o governador assinou um decreto. E isso não envolve só a Secretaria de Assistência Social, né? É um projeto idealizado pela primeira-dama, mas quem está executando boa parte desse projeto é a MT Par. E é por isso que a gente vai conversar hoje com o presidente da MT Par, o Wayne Santos. Vamos bater palma pra ele aí, viu, Léo? Coloca palmas aí, Wayne. Tudo bem, Wayne? Tudo bem, Laís. Obrigado pela recepção. Lucas, satisfação em poder falar aqui um pouco do programa Ser Família Habitação, que a MT Par está tendo a oportunidade de ter essa parceria com a CETASC e, através da dona Virgínia, o governador Mauro Mendes, realizar os sonhos aí de 40 mil famílias do nosso estado, né? Você falou aí, já falou um número mágico aí, né? 40 mil famílias, 40 mil habitações. Essa é a meta do governador Mauro Mendes, de que esse projeto chegue para 40 mil famílias. Como que essas pessoas podem ter acesso? E o que o governo está fazendo para dar acesso a essas pessoas? Porque a grande dúvida que fica assim: o que pode ser beneficiado, né, Lucas? Tem alguma faixa de renda? Não tem? Como que vai buscar? Ir atrás? É todo município? Não é? Explica para a gente aí, Wayne. Vamos desmistificar tudo isso. Bom, o programa ficou muito legal, Laís, porque ele atende desde das pessoas de extrema pobreza até quem ganha até 8 mil reais. Então, o governador pediu para que montasse um programa onde as pessoas poderão fazer, inclusive, online, dentro de casa, para evitar as filas. Você já imaginou que em Cuiabá tem a expectativa aí de casa em torno de 60 mil casas. Você já imaginou 60 mil pessoas na fila? Como ficaria o caos que geraria? Então, através de uma parceria do governo do estado com o governo do Paraná, com a Coapar, a MT está desenvolvendo em parceria aqui, onde as pessoas poderão fazer, através do aplicativo, os seus cadastros, e ali ele vai colocar a sua faixa de renda. Se ele é de extrema pobreza, se ele ganha lá até 200 reais, ele vai conseguir a casa dele de graça lá pela CETASC, com as justificativas que o programa exige. É uma parceria. E essas casas, só para deixar claro, essas casas do programa Ser Família Habitação, para quem tem, ganha per capita até 200 reais por pessoa, membro da família, ele consegue ganhar casa gratuitamente, uma parceria entre a CETASC, a prefeitura, né, do município. Exatamente. Onde ele vive, e a Secretaria de Infraestrutura. Isso, né? Exatamente. Se ele ganhar até um salário mínimo, ele poderá participar do Minha Casa Minha Vida, onde o governo coloca 20 mil reais de subsídio, governo do estado, e também ter a casa e pagar uma parcelinha ali de 100 reais, 150 reais. Se ele ganha acima de um salário mínimo até 2.640, ele vai se enquadrar aí no faixa 2, que é uma parcela em torno de 300 reais, 400 reais. Né? Enfim, até 8 mil reais o cidadão poderá ter o subsídio do governo do estado, que vai entre 15 a 20 mil reais, que é para ajudar a pagar a entrada. Então, esse foi o programa que o governador bolou com a dona Virgínia, onde dá a possibilidade para todo cidadão mato-grossense ter a condição de ter a casa própria. Haja vista que o Mato Grosso hoje gera muito emprego, está vindo muita gente de outros estados para cá. As áreas ficou muito cara, as pessoas sozinhas, por conta própria, ficou muito difícil ter uma casa aqui hoje. Então, com essa parceria que foi bolada, que foi montada, você consegue criar viabilidade para as pessoas ter sua casa própria, assim como foi agora em Lucas do Rio Verde. O governador foi lá assinar 1.536 apartamentos. A gente pôde ver a alegria nas famílias em poder ter o sonho agora se realizando com a casa própria. E vai acompanhar ali, né? Obra por obra, tijolo por tijolo dos prédios sendo erguidos, passo, né? Passo a passo. O próximo município agora é Nova Mutum. Acredito que nos próximos 30 dias já comece também a assinar os contratos com as famílias. Então, é um formato que deu certo, está gerando emprego. A previsão com essas 40 mil casas de gerar 130 mil novos empregos no estado do Mato Grosso. E um investimento no setor habitacional, mais de 7 bilhões de reais. Então, foi uma modelagem interessante que o governador fez,
que vai conseguir atender a população. E o que mais perguntam é quando que vai abrir o cadastro para o pessoal ir lá poder reivindicar a sua casa. Ah, uma boa pergunta, vamos Muito lá. Muito bem. Então, o governador assinou o decreto agora no evento, na última semana. A gente está finalizando agora, mandamos já toda a documentação para a Caixa Econômica e aí vai começar a abrir os cadastros para as pessoas se cadastrarem. Mas iremos fazer também uma chamada pública com as empresas que têm empreendimentos aprovados na Caixa Econômica. Wender, antes de você entrar nessa questão do chamamento público, eu acho que uma coisa que é interessante a gente esclarecer para a população. O que as pessoas estão muito acostumadas, né? O governo vai construir casas populares. Aí você vai lá e vê aquelas casas, aqueles conjuntos habitacionais, um monte de casas sendo construídas. Não é essa a roupagem desse programa. Eu acho que isso que a gente tem que deixar bem claro. Por exemplo, se tem um apartamento que faz parte daquele programa, você vai poder acessar aquele apartamento, você vai poder acessar um residencial. Sim. E às vezes são obras que já tá até construída, exatamente, né? Exatamente. Então acho que é bom para as pessoas não imaginarem que vai construir condomínios. Mas pode até ser que construam novos condomínios, como é o caso de Lucas. Mas em grande parte, às vezes, você pode também acessar esses condomínios que já estão aí no mercado, né? Exatamente. O que o decreto diz, que os empreendimentos que estão em andamento, que tem abaixo de 40% vendido, o governo também poderá dar o suporte de até R$15 mil para ajudar essas famílias a comprar e fomentar também o setor. Então, aqui em Cuiabá, por exemplo, tem vários aí sendo construídos que as pessoas já poderão de imediato ter oportunidade de receber subsídio e sair daquela parcela ali de 20%, que é muito alta, e pagar simplesmente uma parcelinha pequena e sair do aluguel e morar no que é seu, que é o que a gente mais quer. O que a pessoa precisa ter para ter acesso a esse subsídio do governo? Além dessa, tirando a faixa de renda, né? Que tem que ter um nome limpo, o que mais? Se for o programa financiado pela Caixa Econômica, tem que ter um nome limpo, tem que ter um comprovante de renda, qualquer coisa que comprove a renda, não necessariamente precisa ser uma carteira assinada, às vezes até o extrato bancário que comprove que tem uma renda serve, mas tem que ter qualquer tipo de comprovante de renda. Não ter possuído nenhuma outra casa, pelo Minha Casa Minha Vida, ele poderá se encaixar no programa. Agora, do faixa 1 e o faixa 0, não necessariamente precisa ter o nome limpo, precisa se enquadrar no programa social, tá? Cadastrado no Cade Único, né? Comprovar a extrema pobreza, enfim. É assim que funciona, mas todo mundo vai conseguir se encaixar aí. Uma dúvida também, Wender, essas faixas de renda, por exemplo, de 6 mil a 8 mil, é por pessoa ou é pela família que está buscando? É renda familiar, Lucas, que a Caixa contabiliza pela renda familiar. Se o cidadão ganha 1.000 e a esposa mais 1.000, ele vai ter 2.000 de renda. E aí, em cima daquilo ali, vai contabilizar qual subsídio que o governo federal vai dar para ele, que vai de 0 até R$54 mil de subsídio. Não precisa estar com carteira e não precisa estar com casado, né? Se você for em união estável, você também pode contabilizar a renda da sua esposa ou do seu esposo, né? Dos filhos também. Aí, viu, contabiliza. Lucas? Boa. Bom saber. Eu acho que isso aí é importante, né, Wender? A gente está devolvendo dignidade para as pessoas, né? Eu acho que é isso que a primeira-dama, quando ela idealizou esse projeto, ela busca, né? É que as pessoas tenham a dignidade de ter a sua própria casa. Porque eu acredito muito que ninguém quer ganhar nada de graça. O conquistar é muito importante, sim, né? Com certeza. Então, você ajuda as pessoas a conquistarem o maior sonho, sim, da vida delas. Sim, né? Exatamente. E eu falo nessa parte de habitação lá, isso com muita propriedade, porque eu já fui prefeito lá em Nova Marilândia e eu acompanhei vários empreendimentos habitacionais há alguns anos atrás. E o governo, às vezes, arrumava a casa, mas chegava lá e fazia a casa em qualquer lugar e levantava as paredes, cobria e ia embora. Hoje não. Hoje as casas vão ter asfalto, vai ter água de qualidade, vai ter energia. Os lugares, obrigatoriamente, tem que ter uma escola perto, tem que ter um posto de saúde. As pessoas vão morar bem, não vai ser mais as casinhas do governo, não. É um bairro planejado. É um bairro planejado. É tudo novinho, organizado. Então, as pessoas vão ter qualidade de vida, vão morar bem. E é isso que todo mundo quer, né? Bom, o pontapé inicial já foi bom, né, Lucas? A gente já saiu com 3 mil casas em Lucas do Rio Verde, né? Tem aí, então, quer dizer, de 40 mil já estamos com 37. E aí, na hora que abrir realmente os cadastros, que formalizar isso junto com as empresas, junto com a Caixa Econômica, e que esse cadastro estiver ativo, a expectativa é grande da MT Partner. É muito grande, Laís. Nós temos um pré-cadastro que nós fizemos, já tem 25 mil
pessoas cadastradas que têm interesse em vários municípios do Mato Grosso. Aqui em Cuiabá, como é que a pessoa que tem interesse pode fazer o pré-cadastro? Já tem um pré-cadastro ou tem que esperar esse sistema aí que vai ser disponibilizado? Nós mandamos um e-mail para as empresas que têm empreendimentos aprovados aqui em Cuiabá. E só aqui em Cuiabá tem uma lista de quase 6 mil pessoas que esse programa poderá atender, que vai atender com esse decreto que o governador assinou agora. E as pessoas vão poder escolher o bairro. Ele entra lá no site, eu quero uma casa em tal bairro aqui, qual o empreendimento? Não, eu vou participar desse aqui. Não, eu não quero nesse, eu quero em tal bairro. E qual que é esse site que as pessoas podem entrar? É o site do governo do estado, que vai ser disponibilizado agora na próxima semana, já com o aplicativo, onde as pessoas poderão acompanhar, se cadastrar, colocar a sua faixa de renda e escolher qual empreendimento deseja morar. Isso, pessoal, é incrível. É, e vamos saber, né, Lucas? Só para o pessoal que está nos ouvindo agora, nos assistindo, que você pode entrar lá no site da Secom, que até o final da semana que vem vai estar toda a relação ali, vai estar explicando como é que vai ser o acesso, tudo certinho, tá? Então, vamos esperar. O Léo vai colocar aqui embaixo o site da Secom, né? secom.mt.gov.br. A pessoa vai poder entrar e ter conhecimento. Então, deixa para entrar lá por quinta-feira, sexta-feira da semana que vem, para ter acesso a isso. Agora, para a gente ir já encaminhando para a nossa reta final, é um sonho trabalhar com poder entregar isso para as pessoas, né? Você poder realizar seu acesso, a ponte que vai ligar a pessoa ao seu sonho e à sua realidade, né? Exatamente. Porque todo mundo, eu quando casei, a primeira coisa que eu quis foi comprar um empreendimento. Também, eu também fui conseguir recurso de subsídio do governo federal no empreendimento que eu comprei. Porque ninguém tem esse dinheiro para entrar e de cara ter aquilo ali. Né? Na época que eu casei, eu não tinha isso, né? Então, assim, é diferente isso. Você conseguir, o governo do estado está disponibilizando esse recurso para que as pessoas possam sair do aluguel, né? Em que você pagar ali R$500 de aluguel e R$250 pela prestação da sua casa, saber que seus filhos vão estar assistidos para sempre, é da dignidade, né? É gratificante. O governador foi muito sábio na fala dele aqui no dia do lançamento, falando isso, as dificuldades que ele teve quando ele começou a vida com a dona Virgínia, que morava de favor na casa da sogra. E as pessoas só sabem o quanto é difícil quando não tem uma casa, né? Quando paga o aluguel, todo mês, você paga um mês e já vê que tá vencendo outro e o dinheiro não dá e as contas vai vencendo. Então... Eu lembro que os meus pais compraram casa, eu tinha 15 anos quando eles compraram a casa deles. Eu tinha 15 anos. Olha só. É uma coisa que me marcou muito isso, como é importante você ter a sua própria casa. É verdade. E as pessoas lembram, né, pro resto da vida aquele momento. Tanto quem entrega quanto quem recebe. A gente viu aquela senhorinha em Lucas, né, dizendo: eu sou a mulher mais feliz da cidade. Né? Imagina a felicidade de uma pessoa que esperou décadas, né, para ter seu próprio... E às vezes ela não tinha condições de ter nem os sonhos, né? Era uma coisa tão distante que não conseguia nem sonhar. E aquele momento ali, ela assinando junto com o governador o contrato da casa dela já. Junto à caixa e agora você vai pagando aquelas parcelinhas bem baixinhas ali para poder esperar entrar na sua casa logo, logo, né? Wenner, aqui a gente já chegou na reta final do nosso podcast. E assim, ninguém sai ileso quando eu e o Lucas estamos aqui, né? Já bebe aqui, uma né? água. Já bebe uma água, por favor. Vamos limpar a garganta. Porque aqui no nosso podcast sempre tem um desafio e eu vou apelidar agora esse quadro de Desafio do Lucas. Nossa. Desafio do Lucas. Quem já fez o desafio aqui? Mauro Carvalho. Mauro Carvalho foi o MC, né? Cantou um rap. Mauro Mendes. Mauro Mendes fez malabarismo. Olha. E as pessoas vêm, as pessoas fazem, né? Então, assim... qual é o desafio para o Wenner Santos? Olha só, não vai ser difícil, cuidado, Wenner, não vai ser difícil. Uma coisa você já domina, que é música. Ô, rapaz. Você já toca no seu Instagram, vai tocar na sua palhinha. Você viu que a gente ouviu uma palhinha aí na capela. Na capela, um sertanejão modão. Olha a responsabilidade aí. Qual que é o cantor que você gosta? Não, Daniel. Eu sou das antigas, né? Você gosta do Daniel. Bruno Marrone. Bruno Marrone. Vamos... O que a gente canta? Vamos cantar junto, Lucas. Eu não sou bom. Não, é melhor você. É melhor você. No máximo, a gente faz um back vocal bem de longe aqui. A gente faz os efeitos sonoros aqui. Rapaz, eu gosto muito de música. Eu amanheço todo dia cedo cantando e minha mulher, no primeiro momento, estranhava, né? Todo dia esse cara acorda O que aconteceu, né?
Mas é o costume, eu gosto muito de música. Quando eu tô triste, eu escuto música. Quando eu tô chateado, eu escuto música. Só que nunca imaginei que aqui, depois da entrevista, eu ia ter que cantar vai uma música. Vai ter que cantar, né? Uma música, é o desafio. Ou canta música ou paga o jantar. Não. Então canta a música. Não, vamos cantar a música. Qual a música, Lucas? Ah, você que escolhe aí. Eu gosto de Ligação Urbana do... Você conhece Ligação Urbana do Bruno Marrone? Gosto, mas eu gosto daquela do Bruno... Do Bruno cantando, do Roberto Carlos. Então vamos lá. Bora, cavalgada. Vamos lá. Bora lá. Vou cavalgar por toda noite, por uma estrada colorida. Ouvir seus beijos como açoite e as minhas mãos mais atrevidas. É isso aí. Desafio cumprido. É o Ener Santos, o presidente da MT Para aí. E a gente vai ter muitos mais assuntos para uma próxima entrevista com o Ener. A gente vai falar sobre Parque Novo Mato Grosso, a gente vai falar sobre a BR-163. É muita coisa pra gente falar, mas esse aqui, esse podcast foi especial sobre habitação, programa Ser Família Habitação, idealizado pela primeira-dama Virgínia Mendes, executado ali em parceria com a Cetasc e a MT Par, isso e também aí. Um pezinho lá na Secretaria de Infraestrutura. E o Ener, obrigada, viu? Obrigada mesmo. Eu que agradeço, mesmo. Laís. Obrigado, Lucas. Obrigado a toda a produção. E você sempre disse como é ser a ponte, né? E eu sempre digo, e é o sentimento todos nós temos, a equipe do governador Mauro Mendes, que a administração pública só vale a pena quando as nossas ações chegam até o cidadão, né? Isso tem sido muito bem feito pelo governador, pela dona Virgínia, por você na SECOM, pelos secretários, e a gente tenta seguir também o mesmo caminho. Agradecer vocês, parabenizar pelo trabalho, o Lucas sempre muito dedicado, e MT Par sempre à disposição, sempre a aceitar os grandes desafios, inclusive de cantar, né, Lucas? Isso aí. Muito obrigado, que Deus continue nos abençoando aí. Obrigado, e esse, né? Se esse homem tomar um vinho, rapaz, aí que essa voz solta, e solta com potência. Lucas, obrigado, Lucas. Obrigado a todo mundo que está nos acompanhando, e agora esperado é mais alguns dias aí para fazer o cadastro aí no programa. Muito bem, vamos lá. É isso aí, gente. Chegamos ao final de mais um podcast do MT Conectado. Obrigada, e eu espero que esse podcast tenha servido para você buscar informações sobre o programa de habitação do Governo do Estado, Ser Família Habitação. Tchau, até a próxima.